pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação, e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida, e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo, pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se dispõe a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Querido irmão, querida irmã, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, lembremos de forma especial em nossas orações de todas as famílias, particularmente as famílias enlutadas. Lembremos das crianças, particularmente aquelas que ficaram órfãs por conta da Covid-19. Oremos pelas pessoas enfermas por conta de problemas físicos, emocionais e espirituais. Lembremos também das pessoas que atravessam grave tribulação por conta da fome, do desemprego, do desabrigo, do desencanto e desespero. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai de amor materno, nós te pedimos por todas as famílias, para que todas as famílias, Senhor, sejam abençoadas, que todas as famílias sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho. Que as famílias sejam um espaço amoroso de formação, educação e proteção. Maravilhoso Deus,
que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção, sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças, de um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a quem amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia conjuntamente, até que ele venha. Amém. Carinhoso Senhor, vela pelas crianças abandonadas, pelas que sofrem abuso e violência em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas, pelas que vivem sem conhecer a luz do teu amor, pelas crianças órfãs por conta da Covid-19. Capacita o teu povo a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas, no nome de Jesus. Amém. Senhor Jesus Cristo, chamaste-nos para que nos amemos uns aos outros, assim como nos amas. Chamaste-nos para cuidarmos uns dos outros, como se estivéssemos a cuidar de ti. Neste momento, ajuda-nos a trazer a vossa esperança uns para os outros, para acalmar os medrosos, para tranquilizar os solitários, para abençoar os doentes e confortar os enlutados, assegurados da vossa presença amorosa em nosso meio. Em teu nome precioso rezamos. Amém. Deus Pai de amor materno, derrama vida e vida abundante na vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Senhor, sê com elas nesta noite que termina. Escuta, Senhor, as nossas preces, as nossas orações. Os pedidos de oração que foram colocados no chat e na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, sê conosco. Nos fortalece, nos ajuda a atravessar estes tempos de grande tribulação. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Oremos, o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. Tenha misericórdia de nós. O Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz, agora e sempre. Amém. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho,
Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém.